Se sabe tirar mais um vídeo, galera. Hoje, galera, eu vou fazer um vídeo botando um ovo de dinossauro, galera. Você, ó, esse é o ovo. Você põe na água esse ovo azul. E não aceita arrasado, galera. É só o terceiro. Você põe na água, ó. Ó, a água já tá aqui, né? Tem bastante água, porque ele cobriu o ovo dele. Daí, galera, você põe na água. Um tia, galera. Ele, galera. Sabe o que ele vai acontecer, galera? Um tia? O ovo vai tentar. Que legal. Galera, vocês... E vai nascer o quê? Vai nascer um dinossaurinho, galera. Vamos nessa. Vai. Ai. Eu tô muito animado, galera. Vem cá, né? Porque eu não quero esperar essa caixa. Deita a caixa pra não cair. Ui, o ovo caiu na mesa. Olha o ovo, galera. Eu não quero te esmaçar. Galera, olha o ovo. Olha aqui, galera. Olha aqui, galera. Olha o ovo. Essa cara é molhosa, muito tolo. Muito tolo. Ah, galera. Eu já vi um vídeo desses por aqui embaixo. Galera, vamos ver? Ai, eu dei pra lá. Põe mais chapa, botou. Galera, vai ter mais chapa. Tá cheio da festa, né? Ah, botou azul. Mexeu um pouquinho. Galera, o ovo tem que chatar. Sei lá. Ela é boa aqui, né? Olha o ovo. Ah, mas por isso. Sabe? O ovo tem que ter água. Ele tem que ficar coberto. Coberto. E olha aqui, galera. Tá fazendo por isso. Não bate ele, porque ele quebra. Tem que tomar muito cuidado. É um ovo de dinossauro. Tem um filhotinho aí dentro. Galera. Ai, meu Deus, galera. Ele tem muita bobeira, né, Bocho? É, né? Tem gente que fez arte, né? Ué, fazer o quê, né? Eu tenho que deixar o filho, galera. Não pode me tirar ele da água agora? Eu sempre quis tirar o filho, sim, galera. Eu sempre quis. Sempre pedi pra minha mãe. Será que a galera tem um desse? Galera, você tem um desse, galera? Se você tiver... Se você tiver um canal no YouTube, deixa aqui nos comentários que eu vejo o seu vídeo, galera. Isso. Galera, tá fazendo porque eu já vi uma festeria. Então, Lucas Neto, fala. Galera, olha aqui a toalha. Mostrou a toalhinha dele. Não, ele mostrou. Caiu a água. Galera, e agora, quanto tempo a gente vai ter que esperar? Até amanhã, galera. Até amanhã. Ele demora pelo menos quantas horas? Esqueci. 40 e... 40 e 20. Não. Eu não sei, mãe. 48. 48 horas, galera. Eu não sei, eu esqueci. Galera, até amanhã, galera. Amanhã a gente volta, né? Voltei, galera. Já vai estar lendo olha se o ovo tá aqui, galera. Olha aqui o ovo. Pegar tudo e tá aqui. Olha o ovo, galera. Tomate esse o Rex. Parece que não é o Rex, galera. Parece que não é o Rex. Mas o legal é divertir e ainda... Galera, é sapo. É, você pode chocar em algum negócio. Que vai dar tu casca de dinossauro, galera. É, nós vamos jogar fora a água, né? Aham. Do ralo. E qual é a cor do seu dinossauro? Verde! Verde de palmeiras. Verde de palmeiras. Eu não dou de festa, galera. As cores não tem problema com nenhuma cor, né? Uhum. Não pode falar que não gosta da cor. Uhum. Mas meu dinossauro vai só ficando bonito. Parece não é o tio. Parece não é o dinossauro Rex, galera. Qual parece ser? Parece aquele que tem uns ferrinhos aqui, galera. Tá vendo mesmo? Você gosta do dinossauro Rex? Sim! Ele é meu preferido, galera.
galera, meu preferido, galera. Olá, aqui. Você já viu? Mas ele tá saindo mais, hein? Tá saindo amanhã. Eu acho que ele já vai nascer. Será que amanhã nasce? Tomara. Que ele tá bem grandão, né? Tá bem todão. Galera, dinossauro, ele vai... Dinossauro, eu acho que ele é aquele pequenininho, deixa eu colocar na aba, ele faz o contorno. Tá aí, é? É. É. É, galera, você tem, galera. Aí ele vai crescendo. Aí ele vai crescendo, crescendo, a casca não tem, tá aí, um dia ela vai estourar. Isso mesmo, é isso mesmo que acontece. Que legal, aí vai, vai nascer o dinossauro. Vai nascer. É o seu filhinho dinossauro? É meu filhinho dinossauro. E aí nós deixamos ele na água, né? Aham. Água limpinha. Uhum. Água limpinha, galera. Galera, é muita água. Olha aqui, pode muita água. Galera, é meu primo Ruô. Meu primo Ruô, ele pôs no céu o dinossaurinho. O dinossaurinho já vai fundir bom. O dinossaurinho nasceu, daí ele brigou bastante. O dinossauro sabe o que fez, galera? Que mudou. Ele é muito inteligente. Ele teve uma experiência ótima. O Juan, seu primo Juan, colocou no gel em vez de colocar na água? Sim, mas o certo é colocar na água, né, galera? É, ele faz uma experiência, então? Aham, uma experiência muito louca. Muito louca. Muito louca. Meu dinossauro tem uns negócios assim, galera. Mostra aqui, botão. Esses negócios assim, galera, olha aqui. Aqui, assim. Legal. Na casca, né? Na casca, galera. Legal, né? Muito legal. Muito legal, galera. Até amanhã. Voltei, galera. Galera, você já viu um monte de dinossauro e até o dinossauro, galera. Primeiro eu vou mostrar o ovo. A água tá muito gelada. Pois tá muito calor, mas tá muito gelada. Ah, boa, galera. Vamos ver aqui. Deixa o mapa. Deixa eu ver. Vai, galera. Vamos lá. Galera, vou lá. Galera, aqui, o ovo era desse tamanho ainda. O ovo é desse tamanho, né, galera? Olha o tamanho do dinossauro, galera. É maior, galera. Ele ficou muito grande, né? Ficou muito grande, galera. Galera, aqui é a roxa, aqui é amarelo. Um pouco do verde, que aqui é verde e amarelo. Olha o tamanho da cabeça dele, galera. E é bonito esse dinossauro, né? Muito bonito. Não apita pra não destruir, né? E ele escorrega da mão? Ó. Escorrega muito. E o ovo é macio, galera. E qual mais ovinho tem na loja? Tem de sereia e de catou, galera. Estatou, galera. Galera, deixa aqui nos comentários. Se você quer, eu faço o ovo da sereia e o ovo de estatou, galera. Deixa aqui nos comentários. E você ficou feliz? Eu fiquei muito feliz. É o seu filhinho? É meu filhinho. Meu filhinho nasceu. Nasceu seu filho? Nasceu. Agora tem dois filhos. O boneco do Lucas Neto. Galera, eu tenho meu voto do Lucas Neto, galera. E eu tenho o boneco do Lucas Neto, galera. De minha mãe, eu dou o boneco do Lucas Neto. Sabe o que mais? O meu filho, dinossauro. Dois filhos. E a minha mãe tem três filhos. Minha mãe tem três. E o nome dele? É, o nome... O nome do dinossauro. Nome do dinossauro. Ele já tem nome? Galera, um dia, galera, eu vou fazer o vídeo. Já não vi isso da sereia, galera? Deixa aqui nos comentários se você quer. Do vídeo da sereia. Galera, já não vi isso da sereia? Eu acho que se eu tiver um nome chato desse dinossauro, eu falo naquele vídeo, galera! Pede pra galera deixar a sugestão de nome. Aham. Galera, deixa aqui no seu comentário tal nome que você quer. Galera. Tá feliz? Tô muito feliz. Ele é macio, né? É macio, macio. Escorrega, tá bom. Tem que deixar secar, né? Tem que deixar secar.
Por que eu deixei lá pra você ter deixado ficar? Falei, vai melhor deixar aqui no bolo. Falei, pra tirar pro contatinho. Aqui. Você achou que ele ia ficar desse tamanho? Eu achei que ele ia ficar menor. Falei, eu achei que ele ia ficar menor. Menor? Menor. Ficou muito grandão. Ficou muito grandão. Galera, deixa eu secar minha mão pra não poder pecar e dar muita leite, pra vocês, galera. Lá fala um dinossauro. Seca, galera. Nossa. Meu filho. Te leva mostrar aqui, mãe. Galera, meu filhinho. Aqui, galera. Meu filhinho. Pegar o bolo. Secar bem. De novo, secar, galera, meu novo filhinho, galera, ainda tá molado, galera. Agora a gente vai brincar com ele, né? Galera, se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, valeu, é nóis e fui, mamãe.